E olha, o Centro de Economia Solidária está comercializando produtos da Páscoa. São doces, salgados e artesanatos. Este ano, a novidade são os ovos de chocolate para comer com colher. Olha que bacana. Também estão sendo vendidos ovos tradicionais, trufados e bolachas decoradas com motivos da Páscoa. A loja fica na Avenida Rio de Janeiro, 1278, e funciona das 9 da manhã às 5 da tarde. Mais informações pelo telefone 3378-0034. Vamos para as loterias da Caixa. Boa sorte para você que apostou aqui na Concurso 3.465. Os números sorteados foram 07, 08, 56, 72, 77. Não houve ganhador e o prêmio está acumulado em R$1.800.000. Agora, Loto Fácil. Eu gosto de jogar na Loto Fácil, porque o prêmio é menor, mas mais gente ganha. Hoje, milagre ter só um ganhador, né? Concurso 1043, os números sorteados foram 01, 02, 06, 07, 08, 09, 10, 11, 12, 14, 17, 18, 19, 24 e 25. Esse ganhador vai levar R$1.742.000.